Se fogos não chega, eu acho que vou ver meu telefone. O quê? Já tá só isso? O que, que foi? Vai começar o fogos, bora! Vai ver! Cadê o fogos? Ah, ainda não começou, acho que alguém tá chegando pra comprar o fogos. Ai, acho que eu vou comer agora, ainda tô com fome, hein? Eu vou comer, vou colocar meu prato favorito, coloca esse. Eita, pera, gente, tá errado. Deixa eu colocar aqui. Melhor. Coloca esse. O outro aqui. E esse. Agora tá pronto. Vou comer agora. Ai, que delícia. Vou lá. Ai, tô com fome também. Acho que eu vou comer também. Vou comer só isso. Ai, que delícia. Eita, vai, come. Vou comer. Nham, nham. Gostei muito, viu? Eu também. Eu quero. Vou colocar tantas comidas aqui. Porque favorito é porque tô com fome, hein? Colocar tanto, hein? Vai ser. Eita, vai! O quê? Não, é meu. Vou comer. Ai, não tô com fome, não, é? Ai. Depois eu acho que eu vou lá na bararia para comprar comida, frutas. Vai lá, pode ir. Eu também vou. Mano, cheguei. Eu cheguei também. Acho que vou ficar olhando aqui. Tá vendo barulho? Eu vi o fogos. Bora. Que legal, né? Olha que tem fogos legal, gente, né? Olha. Que legal, ó. Tchau, galerinha. Até a próxima.